começando a nossa aula, última aula da semana, sexta-feira, todo mundo já querendo saber já do sábado e domingo. Mas nós precisamos, ó, coragem, porque nós temos uma aula ainda, tá? Não foi à toa que eu falei essa palavra coragem, não, porque é o tema da nossa aula, ok, gente? Então, vamos lá, primeiramente, versículo da semana. Gosto muito desse versículo. Esse versículo nos mostra que nós precisamos colocar em prática o que nós aprendemos, tá? Então, o que diz esse versículo? Não amemos de palavra nem de boca, mas em ação e em verdade. É para copiar, tá? Então, esse versículo ele nos fala que não adianta eu ter uma Bíblia. Não adianta, por exemplo, eu ter um manual em casa que me ensina a usar o tablet, vou usar o exemplo da Amanda, meu tablet, ou o notebook, se eu começar a fazer coisas que vai danificar esse objeto, né? Então, esse versículo fala a mesma coisa. Então, não adianta eu falar que eu sei, que eu conheço, que eu, né, já ouvi, se eu preciso colocar em prática, colocar em ação. Lembra da parábola dos dois construtores? Um construiu a casa na rocha, o outro na areia. E aí, o que Jesus diz? O que ele ensina nessa parábola? Aquele que constrói na rocha é comparado com aquele que ouve e pratica, ou seja, coloca em ação. Aquele que coloca a sua casa na areia é comparado com aquele que ouve, ó. Ah, já sei, não precisa não, né? Afinal das contas, Deus perdoa tudo. Deus perdoa o coração arrependido, nós precisamos saber disso, tá bom? Então, vamos lá, 1 João 3, 18. Oremos, enquanto vocês copiam o versículo. Senhor Deus amado Pai, nós somos gratos a Ti por nos ensinar, por trazer para nós as lições que vão nos ajudar em tomadas de decisões. Queremos pedir ao Senhor que nos ajude, como diz o versículo, a não amar só de palavras, a dizer que eu amo meu irmão e eu não praticar esse amor, dizer que eu conheço a Bíblia, a palavra de Deus e não colocar em prática, mas que eu possa colocar em ação e em verdade. Abençoe nossas vidas, abençoe nossa saúde, as nossas famílias, as pessoas que nós amamos, que o Senhor guarde e proteja. Pedimos que o Senhor tire toda a tristeza do coração daqueles que estão desanimados, que estão tristes, estão sem motivo para sorrir, Senhor. Senhor, dê alegria no coração, tire toda a tristeza. Pedimos que o Senhor guarde os familiares, a família de todos também. Pedimos por nossa escola, pedimos que o Senhor abençoe a nossa volta às aulas, que vai acontecer no momento em que o Senhor achar que é o momento certo, nos guarde, nos dê coragem, Senhor, nos dê coragem para enfrentarmos todos os desafios que aparecem em nossas vidas. O Senhor, na sua palavra, nos falou que no mundo nós teríamos aflições, ou seja, nós teríamos momentos complicados, momentos difíceis, mas o Senhor nos alerta a termos bom ânimo, ou seja, eu preciso também fazer a minha parte, preciso confiar, eu preciso crer, para que nós possamos vencer todas essas situações. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Amém? Sim ou não? Sim. Então vamos lá. Gente, essa primeira parte aqui é isso, Amandinha. Amém. Essa primeira parte aqui não precisa copiar, não, tá? É só referente ao tema da nossa aula de hoje. Como eu já falei, tá? Nós vamos falar sobre coragem. Mas primeiro eu quero ver se vocês conhecem o personagem que eu vou trazer aqui agora. Tadã! Alguém já assistiu esse desenho? Conhece a história dele? Conhece a história do personagem aqui? Aqui eu trouxe ele em quatro versões, tá? Quem conhece, pode escrever lá no chat para eu ler lá o nome desse personagem. Quem já assistiu o desenho dele? Acho que alguém está escrevendo aqui, deixa eu ver. Já viu. Isso, Gabriel Garcia. Bem-vindo à aula, tá? Esse é o Coragem, nome dele. Olha, a cara
Mostra que ele tem coragem? Não muito, né? A carinha dele aqui, ó, em todo desenho, eles têm assim algumas, eles colocam algumas características nos desenhos. Mas esse daqui, o nome do desenho é Coragem, o Cão Covarde. É que você já tem uma ideia mais ou menos do que se trata o desenho. Ele é um cachorro muito medroso, tem medo de tudo. Só que, como eles moram numa fazenda, um lugar afastado, os donos deles são bem idosos, ele acaba salvando sempre os donos de situações de perigo. Tá? Por que que eu trouxe ele? Ó, essa quarta carinha dele aqui já mostra, né, a covardia, certo? Provavelmente ele viu algum monstro aqui, alienígena, sempre apareceu alguns alienígenas no desenho, tá? E ele sempre com muito medo. Mas os donos confiavam na valentia do seu bichinho de estimação. Então esse é o Coragem, o Cão Covarde, tá? Por que que eu trouxe ele? Muitas vezes, em muitas situações, nós somos parecidos com ele. Não feio assim não, tá, gente? Não tô falando de feio, não. Todo mundo aqui é muito lindo. Eu digo assim, de ter medo, de ficar preocupado, de falar, ah, eu não vou conseguir, aí eu não vou dar conta, aí deixa isso pra lá, né? Vem aquele, bate aquele medo na gente, né? De fazer, de enfrentar uma situação, tá? O nome dele é Coragem. Agora deixa eu perguntar, alguém arrisca a dar uma definição de coragem? O que é coragem para vocês, tá? Quem quiser falar, levanta a mão que eu libero o som. Ou quem quiser escrever lá no nosso bate-papo, pode escrever também. Ah, para mim, coragem é isso. Ou falar mesmo, tá bom? Não tem problema, não. Eu gosto de ouvir vocês. Vocês estão falando muito pouco ultimamente. Na sala de aula não é assim, porque conversam bastante. Mas vamos ver. Alguém saberia dizer o que é coragem? Parece que alguém está escrevendo. Deixa eu ver quem. Quem que é o corajoso que está escrevendo que é coragem? Só um momentinho, mas já vamos ver. Sumiu aqui na minha tela. O que é coragem? Então, daqui a pouco já volta, eu já leio, tá, a resposta de quem escreveu. Vamos passar aqui para frente só um pouquinho. Deixa eu tirar aqui desse cachorrinho, que ele é muito feioso mesmo, né? Então, aqui nós temos alguns conceitos de coragem. Não copiem, não, tá? Só mesmo para terem o conceito. Coragem, ela é uma força espiritual para ultrapassar uma circunstância difícil, ou seja, uma confiança. Nós podemos ver na Bíblia vários personagens, vários homens, várias mulheres que ficaram com medo, que tiveram um momento de dificuldade, mas confiaram em Deus, confiaram que o Senhor os guardaria, os protegeria, até colocaram confiança e isso obtiveram coragem. Alguns dicionários dizem que a coragem é a falta do medo, mas não é não, tá? Eu discordo um pouquinho disso daí. Coragem, mesmo com medo, você enfrenta, tá? Porque todo mundo vai ter medo de alguma coisa. Outro conceito é uma capacidade de enfrentar algo moralmente árduo, uma perseverança, ou seja, é uma situação tão difícil, mas você consegue enfrentar aquilo, tá? Você tem que é perseverar? É prosseguir, insistir. Então, é uma capacidade de enfrentar, tá? Não importa a situação. E cuidado e perseverança no desenvolvimento de algo. Determinação. Então, eu preciso ter determinação, vontade, tem que vir de mim, tá? Para que a coragem brote. Deixa eu ver aqui, alguém escreveu. Muito bem, Jamile, sua resposta está perfeita. Vou ler aqui pro pessoal, tá? Porque tá bem certinho. A Jamile falou aqui com as palavras dela que coragem é quando uma pessoa admite seus erros. Olha, para admitir erro tem que ter muita coragem. Pouquíssimas pessoas conseguem se expor ao ponto de falar, olha, eu errei, me perdoa. Então, isso aqui poderia encaixar nessa segunda aqui, né? Que é a capacidade de enfrentar algo moralmente árduo. Então, você diz, olha, eu errei. Isso, realmente. Às vezes a gente fica até suada, né? Só de pensar em ter que admitir que tá errado, né? Assumir que tem medo. Muito. Olha, Jamile, que resposta excelente. Assumir que eu tenho medo daquilo, né? E ajudar alguém. Olha, perfeita. Gostei. Disse com as suas palavras e disse muito bem, tá bom? Perfeito mesmo. Então, coragem é isso e muito mais. Que bom, gente, que nós podemos nos recorrer a Deus para ter coragem, para enfrentar as coisas.
Olha só, esse momento que nós estamos vivendo de pandemia, nós não precisamos de coragem? E muita, não é verdade, gente? Muita coragem. Principalmente aquelas pessoas que estão saindo para trabalhar. Já pensaram nisso? Requer ou não requer que tenha muita coragem para poder sair de casa? Aqueles que têm, que vão pegar um ônibus, sabe? Tem que ter coragem de trabalhar com pessoas no comércio, com público. Deixa eu ver aqui, tem alguém escrevendo alguma coisa? Amanda? Isso mesmo, coragem de pedir perdão, principalmente, olha só, né? Aquela capacidade, aquela confiança de pedir perdão, né? De pedir desculpa. Excelente também, Amanda. Ótimo, ótimo, ótimo. Então, tudo isso requer da gente coragem. E como eu estava falando, esse momento nosso de pandemia, todo mundo precisa de coragem, tá? Bem-vinda à aula, Ana Clara, que legal. Não estou te vendo, mas sei que você está aqui. Beijinho, tá, minha lindona? Que bom que você está aqui. Eric, meu gatão, coragem, Eric. Ó, todo mundo assim, coragem. Vamos mostrar os músculos? Eu não estou vendo, mas fazem aí. Faz de conta que eu estou vendo vocês fazendo. Ó, coragem. Precisamos de coragem, sim. Agora vamos entrar na aula, tá? No tema da aula. Aula passada, para quem estava, nós falamos sobre os amigos de Jesus que não tiveram coragem. É, a verdade é essa, os amigos que na hora que Jesus, que eles precisaram demonstrar a coragem, eles, ó, falamos sobre dois amigos, que foi um que traiu Jesus, que foi o Judas, e o outro, o Pedro, que negou Jesus. Mas por que que eu estou falando deles, tá? Olha, eu falei que tem uma diferença bem grande entre eles, e tem mesmo. Os dois, depois que tudo aconteceu, houve uma diferença. Primeiro, Judas, vamos falar sobre ele. O Judas, ele sentiu remorso, tá? E aí foi lá e agiu do jeito que ele achou que era o certo. Ele acabou se matando. É o certo isso? Não. Não é o certo, tá? Então, Judas escolheu o pior caminho. O que que é o remorso? Remorso, você até reconhece que você fez errado, mas você não se arrepende, tá? Você acaba, prefere ficar daquele jeito, não tem coragem de admitir que errou, tá bom? E o Pedro, ele negou Jesus. E tantas vezes ele falou, não, Senhor. Quando Jesus falou para eles ali, olha, vai chegar o momento em que vocês, todos, ó, vai cada um para um canto. Como diz ela a palavra, uns vão me abandonar, vai ser o pastor vai ser preso e as ovelhas vão fugir. O que que Pedro falou para Jesus? Não, eu nunca vou deixar o Senhor. Se tiver que morrer junto, eu morro junto. Se tiver que sofrer junto, eu sofro junto. E o que aconteceu? Nada do que ele falou. Sabe esse versículo que fala, não amemos de palavra, né? Nem de boca. Pedro mais ou menos fez isso. Só que Pedro se arrependeu. Quando nós nos arrependemos, nós mudamos de atitude e Pedro mudou. Depois ele ficou um homem extremamente corajoso. Mas vamos lá, tá bom? É para copiar, é para copiar. Mas eu vou falar o que que é para copiar. Não precisa ficar. Aqui quero que vocês copiem apenas o título, tá? Amigos Corajosos e a referência que está aqui também, tá? Amigos Corajosos. Lucas 23, 50 e o João 19, do 38 até o 41. Só esses versículos aqui. Eu nem vou ler, mas eu quero que vocês tenham a referência, por favor. Tá bom? E o resto só escutem. Depois, no outro slide, vocês podem copiar e eu vou dizer o que também, tá? Então, o que aconteceu nesse episódio? Tudo aconteceu muito rápido, tá? Depois que Judas traiu Jesus, Pedro negou, foram assim, questão de horas, Jesus morreu naquela cruz. Ele foi preso, foi julgado, condenado. Pilatos perguntou para o povo o que, que o povo colocou assim, a disposição do povo escolher quem ficaria livre, se Jesus ou se o outro lá, o Barrabás, a população, o povo escolheu que Jesus morresse. Então aconteceu tudo, tá? Em questão de horas. O primeiro homem que nós vamos falar, desse ato de coragem que ele teve, vamos falar sobre dois também, tá? É o José de Arimateia. Coloquem o nome, José de Arimateia, e eu quero que vocês copiem apenas isso daqui, ó. As referências, ó. Em Lucas 23, 50 e 51, Marcos 15, 43, Mateus 27, 56 e o João 19, 38. Só esses aqui,
tá? Mas coloquem um nome para saber sobre quem está sendo falado. Então, vamos lá, só para relembrar rapidinho a história, tá bom? Jesus morreu na cruz por nós. Também era uma profecia que os profetas do Antigo Testamento haviam dito, inclusive o nosso profeta messiânico, que era o Isaías. Então, olha só, ao agradecer a Jesus, estava morto, um seguidor de Jesus chamado José, da cidade de Arimatéia, então Arimatéia não era sobrenome, era a cidade de onde ele era, tomou o quê? Coragem. O que que o José tomou? Coragem. Tomar coragem não quer dizer que ele pegou, colocou dentro de um copo e virou, não, tá, gente? Nada disso. Tomar coragem, se encheu de coragem, aí ele foi até lá o Pilatos e pediu a autorização dele para sepultar o corpo de Jesus. Aí você pode pensar assim, ah, mas qual o problema? Que coragem que ele demonstrou aqui? E aí eu vou falar para vocês qual foi essa coragem. Então, primeiro, aqueles que se colocavam como seguidores de Jesus, como admiradores de Jesus, eram considerados inimigos, principalmente para o Sinédrio, totalmente. Os sacerdotes eram inimigos, quem se mostrasse amigo de Jesus, tá? Então, aqui nós já vemos que ele teve muita coragem. Segundo, ele era um homem muito rico. Olha que José era membro do Sinédrio, ele era judeu. O cargo dele é comparado com um senador. Você sabe que o senador, ele tem, assim, né, uma pompa, né, um cargo bem alto. Ele era muito rico mesmo. Os quatro evangelhos que eu falei para vocês, né, Lucas, Marcos, Mateus e João, todos eles citam alguma coisa sobre o José de Arimateia, especialmente esse ato de coragem que ele teve. Então, olha só, lá em Lucas 23, dos 50 e 51, fala dele como um homem bom e justo, e que não votou a favor da condenação de Jesus. Então, nós podemos observar nele dois atos de coragem. O primeiro foi nesse daqui, tá? Quando ele se posicionou contra. Ah, vamos matar, vamos prender, esse homem é um mentiroso, é falso. Ele se posicionou, falou, não, sou contra. Ele não fez nada de errado. Então, ele já teve coragem de dizer o que ele pensava, mesmo sabendo que ele poderia sofrer, né? Retaliação dos seus colegas ali, do Sinédrio. E que é isso, né? Já iam começar a olhar para ele e me assim, esse cara aí não sei não, viu? E já deixar ele de escanteio. Lá em Marcos 15, 23, fala da posição dele, que ele era um homem, um senador honrado, ou seja, ele ocupava um cargo muito importante, mas era um homem do bem, mesmo tendo esse cargo importante. Em Mateus 27, 56, fala que ele era um homem rico, e fala que ele era discípulo de Jesus, tá? Então, Mateus já fala isso, que ele era um dos seguidores de Jesus, um dos amigos de Jesus. O João já fala um pouquinho mais. O João fala que, além de tudo isso, de ser discípulo de Jesus, ele era um seguidor meio que oculto. Por quê? Por medo dos judeus, tá? Da retaliação, do que os judeus poderiam fazer com ele, né? Ele tinha que manter uma postura diante daquilo. Tá? Então, os quatro evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas e João, falam sobre o José de Arimateia. Cada um, né, fala uma coisa e acaba sendo a mesma, tá bom? Que ele era um homem bom, um homem justo, um seguidor de Jesus que tomou coragem. Essas três, né, episódios aqui, esses três momentos, eles relatam essa coragem aqui em especial. O segundo homem vocês conhecem, já falamos, já estudamos sobre ele. Mas ele também entra aqui com muita importância, que é o Nicodemos. Nicodemos também ele era membro, né, do Sinédrio, ele era um líder. Dizem que ele tinha uma posição parecida com a de governador. Então, ele tinha um cargo alto. Então, ele era um homem de grandes posses também, ele era rico. Copiando o nome de Nicodemos, as três referências aqui, tá? João 3, 1, 21, João 7, 45 e 51. E o João 19, 38, 40. Só esses aqui, tá? Nós já conhecemos um pouquinho da história do Nicodemos. Bem no início dessas nossas aulas online, falamos sobre ele, tá? Esse primeiro referência aqui, um detalhe. Só o Evangelho de João fala sobre ele, citando o nome. Os outros evangelhos, quando o José de Arimateia pede o corpo de Jesus, fala que ele foi ajudado por um outro homem, mas não fala o nome. João fala, então foi o Nicodemos, tá? Então, ele citado apenas no Evangelho de João. Pode ver aqui, ó, João. E ele aparece três vezes só
Mas essas três aparições foram muito importantes. O primeiro, lá em João 3, 1, 21, que vocês conhecem, foi quando ele foi lá procurar Jesus à noite, secretamente. Ele chama Jesus de mestre, ele aprende, ali já nasce nele aquela semente de, puxa, esse homem é o Messias mesmo. Lá em João 7, 45 ao 51, também é um momento onde Nicodemos, assim como o José de Arimateia, também se posiciona contra quererem prender Jesus. Tá? Ele fala, não, ele não fez nada, não tem nada que prove, né, que ele é um criminoso. E aqui, nesse texto, depois que vocês quiserem ler, já fala, né, que os companheiros dele não gostaram, não, né? Deram uma resposta assim, tipo, ah, você está defendendo ele porque você é um deles, né? Só pode ser, mais ou menos assim, tá? E por último, que é agora esse texto que nós vamos juntar os dois, João 19, do 38 ao 40, ele ajudou o José de Arimateia na preparação do corpo de Jesus para o sepultamento. Bom, então passando para frente, vamos falar um pouco da coragem desses dois homens. Foram corajosos? Foram, e eu vou explicar por quê, tá? O José de Arimateia, ele tinha um túmulo novo, um sepulcro, que era o túmulo da família. Esse sepulcro é o que tem até hoje lá em Israel. Quem vai visitar, vê lá o lugar que o José de Arimateia separou para Jesus, ok? Então, oi Bruninha, tudo bem, minha lindona? E o José de Arimateia tinha esse sepulcro, e com a ajuda de Nicodemos, ele fez o que havia planejado, que era o quê? Dar para Jesus um sepultamento digno. Então, ele teve que ter muita coragem. Os dois tiveram que ter coragem, sabe? Para assumir publicamente que eles eram discípulos, que eles admiravam Jesus. Agora, imagine só. Depois que eles se expuseram dessa forma, falando, olha, eu sou um seguidor de Jesus, a coisa complicou pro lado deles. A Bíblia não fala, mas depois eu vou falar para vocês um pouquinho do que aconteceu com eles, tá? Então eles foram lá no Pilatos, pediu autorização, Pilatos deixou, retiraram o corpo de Jesus da cruz, prepararam o corpo, né, de acordo com o costume judaico. Como que os judeus faziam? Eles o corpo não retirado da cruz, tá? Aquela pessoa que morria na cruz não tinha funeral, não tinha sepultamento, tá? Então, até isso foi diferente com Jesus. Eles preparavam o corpo, né, limpavam, passavam óleos, especiarias, e o Nicodemos, ele ajudou comprando essas coisas, essas especiarias, esses óleos. Aí eles envolvem o corpo em um lençol chamado de sudário e sepultam o corpo, tá? Então, esse ato deles de assumirem publicamente que era amigo de Jesus trouxe para eles consequências com toda certeza. Tá? Aí eu faço uma pergunta para vocês agora. Vocês teriam coragem de se expor para um amigo? De demonstrar coragem em favor de um amigo? Tá? Ou demonstrar coragem como tantos discípulos de Jesus demonstraram? Por exemplo, Pedro. Nós sabemos que Pedro, a gente tem um carro de som passando aí, tá? Mas só escutem a minha voz. Pedro, depois que ele negou Jesus, ele se arrependeu, ele mudou, ele ficou muito corajoso. Ele mudou de atitude, tá bom? E nós precisamos de coragem para muitas situações. O José de Arimateia e o Nicodemos, depois que eles se posicionaram dessa forma, não, a Bíblia não fala, mas historiadores, histórias, contos dizem que o José de Arimateia, ele foi preso, condenado por ser um dos supostos. Uma das supostas pessoas que tirou o corpo de Jesus de lá. O que que eles fizeram? Quando Jesus ressuscitou, para que o povo não ficasse alarmado, acreditando que ele realmente era o Messias, eles mentiram. Mentiram que roubaram, que os discípulos de Jesus foram lá e roubaram o corpo, tá? Então, José foi um desses acusados. Diz assim a história, tá? Na Bíblia não relata isso. Estou passando para vocês o que historiadores falam. Dizem que ele foi preso, que ele perdeu a sua posição, é claro, ele perdeu o seu cargo. Ele perdeu a família, que a família abandonou ele, mas depois, quando ele foi solto, ele recuperou parte da sua fortuna e ele virou um pregador do Evangelho. Ele começou a andar pelo mundo também falando desse amor. Já de Nicodemos, pouco se fala, mas o que se fala é que ele também perdeu a posição dele, o cargo dele, e ele sofreu bastante, diz que ele sofreu martírio. O que é sofrer martírio? Ele foi, bateram nele, né? Ele foi assim maltratado também, tá? Mas a coragem deles
trouxe algo muito importante para eles, um lugar lá no céu. Eles demonstraram muita coragem. Nós quase não ouvimos falar. Aqui nós vivemos num país onde a gente não tem perseguição religiosa, sabe? Mas eu sempre brinco com vocês. Lembra que uma vez eu cheguei para vocês e falei assim: olha, o que que vocês fariam se de repente entrasse alguém aqui na escola com uma arma e falasse assim: ó, fica em pé quem ama Jesus, que vai morrer agora. Quem teria coragem de ficar em pé? Lembra que nós brincamos, né? Falamos sobre isso, falando um pouquinho sobre coragem, né? Então, isso pode acontecer, gente. Nós precisamos mostrar coragem. Como as meninas deram a definição de coragem, eu passei para vocês também o que é coragem. Nós precisamos, mesmo com medo, mostrar nosso pensamento, mostrar quem nós servimos, mostrar que nós podemos enfrentar qualquer situação. Agora, para encerrar, três perguntinhas. Agora eu quero testar o conhecimento de vocês. Primeiro, cite dois exemplos da Bíblia de pessoas, pode ser do Velho Testamento, do Novo, que demonstraram atos de coragem, tá? Lembra de todos os que nós já estudamos ao longo das nossas aulas de ensino religioso, ou até mesmo vocês ouviram nas igrejas, duas pessoas que demonstraram muita coragem. E apenas uma, cite um exemplo da Bíblia de uma pessoa que demonstrou falta de coragem, né? Que na hora ali não foi corajoso. Tem exemplos que vocês podem citar de pessoas que na hora, naquele momento, não tiveram coragem, mas depois mudaram, tá? Pode ser isso também. E por último, que ato de coragem tiveram o José de Arimateia e Nicodemos? Então, diante do que nós aprendemos aqui com a coragem deles, quero que vocês falem com a palavra de vocês. Qual foi o ato de coragem que eles tiveram? Ok? Então, vamos lá, copiando. Quem terminar, põe o joinha na tela ou coloca lá no bate-papo que terminou, para nós podermos encerrar nossa aulinha. Jairus? Meu Deus, o Jairus é um raio? Deixa eu ver. Ah, e se alguém tiver alguma pergunta também, gente, pode perguntar, tá? Ou quiser escrever lá no nosso chat, escreva lá também. Tranquilo. Tudo certinho, Ana Clara? Jamile? Tá, já, Ana Clara? Meu Deus, você tá muito rápida também, que é isso? São corajosos e rápidos? Gabriel também? Muito bem, gente. Tô gostando de ver. Olha, vou dar um exemplo para vocês de um personagem da Bíblia que ele passou por duas situações, de coragem e também de não ter coragem em um momento. Legal. Olha, em um episódio que ele demonstrou muita coragem, é do Velho Testamento, tá? Ele enfrentou os profetas de um falso Deus. Ele foi corajoso, ele desafiou esses profetas para mostrar quem era o Deus verdadeiro. Tá? Então, aqui ele demonstrou muita coragem. Só que depois, um pouquinho mais para frente, ele já demonstrou pouca coragem, nenhuma coragem, porque ele fugiu diante de uma situação. Aí Deus foi lá, falou com ele, muito bem, Amanda terminou também, falou com ele, e ele respirou fundo, né, mesmo com medo, foi lá e enfrentou. Por isso que eu falo para vocês, gente, coragem não tem nada a ver com falta de medo, mesmo com medo eu posso enfrentar, tá? Mesmo com medo. Isso é fato. Você pode pedir para Deus: Senhor, me dê mais coragem para vencer essa situação, me dê coragem para enfrentar. Esse também, Amanda colocou aqui um exemplo. Esse foi um exemplo já do Novo Testamento. Esse foi uma pessoa que perseguia cristãos, né? Perseguia Jesus, se arrependeu, mudou e enfrentou muitos e muitos e muitos problemas. Foi mostrar que ele é discípulo de Jesus. Pode até colocar ele como exemplo, viu, Amanda? Esse aí também, mas eu estou falando do Velho Testamento, tá? E exemplo, assim, de alguém que demonstrou falta de coragem, eu também contei a história para vocês de um profeta, que Deus deu uma ordem para ele e ele fugiu. Lembra dele? Ele fugiu não só por falta de coragem, mas podemos dizer também que foi, tá? Ele fugiu porque ele não queria fazer aquilo que Deus mandou, não, porque, ah, não, fazer não, esse povo não merece. Esse mesmo, esse Amanda, esse aí, naquele momento ele não demonstrou, Jamile, esse também, tá? Ele não foi corajoso. Se ele tivesse tomado atitude, eu vou falar daqui do que a Jamile está colocando, e vocês vão matar a charada, tá? Já vão saber quem que ela colocou. Se ele tivesse tomado atitude
de se arrepender, pedir perdão, mudar, talvez a história dele seria diferente. Mas o que ele fez? Preferiu morrer, né? Sem nem tentar lutar, né? Morrer de uma forma bem complicada, porque ele fez algo muito feio. Eu acho que ele ficou com medo também das pessoas ficarem acusando ele. Ah, foi você que fez isso? Ah, você é aquele, você não sei o que lá, né? Muito triste isso. Que pena. E o outro que nós falamos da aula passada também, né? Ele demonstrou coragem depois que ele se arrependeu. Gente, temos 7 minutinhos. Podemos encerrar? Todos já copiaram? Eu volto lá e a gente encerra todo mundo junto. Deixa eu ver aqui. Isso. Nossa, Amanda, bem lembrado, viu? Esse teve que ser muito corajoso. E ele até deu um monte de desculpa para não ser, né? Não, eu sou isso. Não, eu gaguejo. Tudo isso. Mais uma dica aí. Vamos encerrar então, gente? Olha, Deus abençoe vocês. Bom descanso. Aproveitem bastante. A segunda-feira todo mundo, ó, animado, tá? Coragem, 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 gente. Coragem.